Olá, olá, você, meu telespectador, me encontro aqui no Dairel, Dairel Hotel, aqui em Belo Horizonte. E hoje eu estou revendo aqui meus tempos astrais, bons tempos. Estou conhecendo aqui o Fabiano Lázaro, que é presidente da Lázaro Aromatologia. E hoje, estou falando que é um revival, porque passa pelo túnel do tempo, passa pelo meu diário de bordo, toda uma onda legal que está viva aqui hoje, com a participação nesse congresso, que é o Congresso Internacional de Aromatologia, você à frente. E estou vendo aqui toda uma onda astral, gente de todo o Brasil, palestrantes de todo mundo aí. Se tu aqui, meu telespectador, querido, você tem de origem... Eu sou brasileiro, mas minha família veio da Hungria. Você estava me contando, só para introduzir aqui, sim, você, o pai aterrizou aqui no bom sentido, casou com uma mineira, e daí nessa onda saiu você cheio de aroma aí para curar muita gente. Né? Situa aqui o nosso telespectador, é um congresso que acontece concomitante com outro congresso internacional, né? Então, essa segunda edição que nós estamos fazendo do Congresso Internacional de Aromatologia, que é um congresso que tenta trazer várias pessoas do Brasil e do exterior que trabalham com óleos essenciais, aromas, perfumes, tanto com a pesquisa disso na área científica, né, acadêmica. Por exemplo, nós tivemos aqui palestrantes falando do uso de óleos essenciais em substituição a agrotóxicos em plantas, uso na odontologia para prevenção de doenças dentárias. Tivemos palestrantes falando sobre o uso de óleos essenciais em várias patologias e doenças humanas, né? E também no aspecto do bem-estar, uso em spas, né? Massagens, essa parte toda. É cannabis, temos na pauta aí amanhã um palestrante falando. Sim. É para uso medicinal, não é isso? Amanhã nós vamos ter o primeiro Congresso Internacional de Medicina Complementar Integrativa, que vai reunir vários pesquisadores também na área da saúde holística. Né? Uhum. Então vamos ter o Elisaldo Carlini, que é um médico, um cientista brasileiro que pesquisa cannabis há mais de 30 anos. Vamos ter a presença da Eliane, que é uma representante do Ministério da Saúde, falando sobre a política de práticas integrativas dentro do SUS, o objetivo nosso é de fazer com que as pessoas se integrem mais com esse conhecimento, isso se abra mais, se torne mais compreensível de uma maneira mais aceitável, até pelo meio científico, e popular. Eu me contextualizei dentro dessa matéria aqui, sim, porque no meu tempo, ou seja, a final dos anos 70, não existia um embasamento científico. Sim. E parece que mudou a página nova nessa história, exatamente isso aí, esse embasamento. E aí as pessoas têm por vocação esse intuito de buscar a natureza, mas com embasamento, inclusive resposta para quem é cético, não é isso? Sim, justamente. Antigamente, naquela época, você estava nos primórdios, né? Você não tinha nascido. Eu nem tinha nascido. Eram os primórdios desse estudo, né? E hoje já tem muita coisa avançada e nós estamos trazendo isso para que as pessoas consigam compreender e os mais céticos também comecem a se abrir, a aceitar esse conhecimento, que é um conhecimento, às vezes, muito antigo na própria humanidade, né? Claro. Que às vezes vem há 5 mil milenar, anos. Milenar. Tá. Então, nós temos aqui com quantos participantes? 300 pessoas. Pessoas do Brasil inteiro. Do Brasil inteiro. E participam de dois congressos. Então, repetindo aqui. Sexta e sábado foi o congresso de aromatologia e agora, domingo, o congresso de medicina complementar integrativa. Uhum. E tem uma coisa interessante nesse evento, que ele todo está sendo filmado, e ele vai estar disponível online para as pessoas assistirem depois. Ele vai ser todo editado. E online a gente tem mais 40 palestras. Vão ser cerca de 60 palestras disponíveis para as pessoas. E você vai disparar pela rede aí, virtual. Aí. As pessoas vão conseguir achar pela rede. Tá. De novidade aqui, para fechar aqui, que não vou conversar com mais gente. O que que você acha que as pessoas vão levar aqui da nossa Belzonte? Vão levar qualidade de vida, vão levar uma vida mais harmônica, mais equilibrada. Algo que a gente percebeu aqui muito interessante, que eu assim, gostaria até de compartilhar, é que nessas 300 pessoas, muitos são terapeutas. Uhum. E a gente viu uma harmonia muito grande entre as pessoas. Isso, para mim, que trabalho dentro desse meio, eu achei isso muito positivo para a humanidade como um todo, porque a gente percebe que as pessoas estão sendo mais bem tratadas por pessoas que estão mais equilibradas, mais harmônicas. A gente não viu um ambiente de conflito ou de tumulto, mas um ambiente de união. Tomara que essa onda sua aqui hoje chegue lá em Brasília. Vou falar três pontinhos e ilumine que a capital federal e os nossos dirigentes. Parabéns para você. Vai participar aí que nós vamos conversar com mais gente. Ok. Prazer. Muito abração. Obrigado, Paulo. Obrigado. This is really something special. New dimensions are coming up in this congress, and the vibration and the communication is very, very heartfelt.
And this is really amazing. So, and very different kinds of use were given here for the use of essential oils, and it shows that they have a great, great future for any kinds of applications. É um momento, é uma oportunidade para várias pessoas da área, não só aromaterapeutas, como quem trabalha, a gente está vendo pessoas que trabalham na área de odontologia, de medicina, da área veterinária. Então a gente está sendo reunido todos esses terapeutas aqui nesse momento. Então, na verdade, além de ser um momento de estudo, é um momento de troca também desses profissionais, uma troca de experiências práticas. Então é um momento, uma oportunidade única. Enfim, estar em contato com os óleos, com o que serve, com as aplicabilidades. E é um momento de troca, de reencontros também. A gente reencontra outros profissionais, a gente troca experiências. Então, é um momento único que está reunindo, inclusive, eu estava aqui comentando, pessoas de vários estados. Então, é interessante também você ter essa noção de como está acontecendo isso nos outros estados. Tem gente de Fortaleza, tem gente que veio do Rio Grande do Norte. Eu sou do Rio de Janeiro. Tem gente do Espírito Santo, do Sul, de São Paulo, de Brasília. Então, é uma troca muito boa, é enriquecedor para todos nós que estamos aqui, né? Tem também a questão do muito interessante que eu achei dos óleos essenciais na culinária, que vai ser uma experiência interessante. E, além disso, a presença do Gumbel, não sei se eu falei o sobrenome dele corretamente, mas que é um estudioso da área, um cientista, um biólogo, que é muito importante, que veio com a teoria dos 13 aromas. Então é uma oportunidade, enfim, única. Vivendo e aprendendo, sobretudo, sobre alimentação viva. Estou conhecendo aqui a Sheila. Sheila, o sobrenome é? Valigora. Origem? Polonesa. Polonesa, que hoje está internacional. Tá. Que diga aqui o nosso presidente aqui. Sobremesas vivas. Eu estou sabendo que você passa também pela utilização, você que é chefe de cozinha, de óleos, inclusive, dentro da alimentação. Mas o que é alimentação viva? Outro dia eu gravei alimentação funcional. No meu tempo era orgânica, né? Enfim, o que, que mudou? Só está mudando exatamente de casaca, mas o fundo é uma alimentação, a natureba. Eu fui macrobiótico lá, mas é outra história. Olha, eu acho que é uma tendência para... Sem orgânico, sem é totalmente químico. Orgânico a ideia. A ideia é preparar os alimentos totalmente orgânicos, locais, para estimular a produção local. E principalmente a ideia é de aquecer os alimentos no máximo até 42 graus, com o foco na preservação das enzimas. Perfeito. Que são destruídas pelo cozimento. Mas eu acho que por trás disso tem o objetivo de dar ferramentas para as pessoas voltarem a ser saudáveis. Uhum. Comendo mais simples, comendo alimentos mais puros, orgânicos. Mas inclusive cruz também. E cruz também, mas gostosos, né? Cruz, mas gostosos. Sem agrotóxicos. Porque quando a pessoa pensa em alimentação viva ou crudívora, a pessoa pensa, mas eu vou comer tudo cru, não tem graça. Mas o que os chefes da alimentação viva conseguiram foi mostrar como é possível preparar alimentos deliciosos, lasanha, croquetes, alimentos... Com sabor. Muito saborosos. Tá. E a questão dos óleos... Que passa então, também. A ideia desses livros da série Comidas Vivas é no de sobremesas introduzir. Esse é o seu, esse sobremesa. É meu, faz parte de uma série de livros. E a ideia é mostrar para as pessoas como é possível utilizar os óleos essenciais, que até agora são principalmente usados na aromaterapia, na alimentação. Então, o foco da alimentação viva é saúde. O foco dos óleos essenciais é saúde. Então, a ideia foi unir os dois para otimizar ainda mais a proposta da saúde pela alimentação viva. A receptividade foi boa? Nossa, foi incrível. Sim, fiquei muito feliz. Tem degustação aí hoje ou não? Hoje não. Você não ia dar, que não. Eu queria, né? Obrigada. Prazer.
bem, estou tendo o prazer de conhecer aqui a doutora Adriana Nunes. Qual é o sobrenome aqui? Fembitel. Aqui não tem um nome português. Né? O seu, sim. Embora você é do Rio Grande do Sul, não é isso? Isso. É formada em Química lá em Porto Alegre. Isso, formada em Química, doutora em Ciências Farmacêuticas. E o sobrenome? É... Wolfenbüttel. Formou aonde esse sobrenome? Alemanha. Sim. Aqui também. Mas vem cá, você está com um livro aqui hoje, palestrante, Base da Química dos Óleos Essenciais Aromaterapia. Bem, eu tenho um certo embasamento dado a minha cultura astral desde quando era criança pequena em Barbacena, não, é pelo mundo afora. Sim. Me diga assim, isso aqui é um manual da alquimia e de que forma os óleos podem entrar na vida do cidadão para melhorar a saúde num todo, dentro do contexto da pessoa. É isso que você trata aqui, essa base da química? É uma alquimia? Sim, sim. Uhum. O livro teve por objetivo fornecer para o consumidor, e mesmo para os terapeutas e profissionais, um embasamento mais científico, mais técnico e menos no achismo, certo? Sobre a aplicação? Sobre a aplicação, sobre da onde que vêm os óleos essenciais na planta, como é que eles se originam, como que nós extraímos esses óleos, nós vamos ter acesso a eles, por quais processos químicos e depois a própria parte da aplicação, com a atenção na parte da toxicologia. Então, nós temos que ter muito respeito pelos óleos. É a sua especialidade, é a toxicologia, não é isso? Exatamente. Então, muito respeito por esses óleos, porque eles são substâncias muito concentradas. E eles são concentrados, então, também são muito potentes. Terapeuticamente, ele pode atuar em todo o nosso organismo, no sistema nervoso central. E me diga o seguinte, hoje, dentro do Brasil, com a flora que a gente tem, sobretudo da Amazônia, a exploração é feita já com uma produção em cadeia e já tem hoje uma distribuição, uma utilização também de muitas pessoas do Brasil e fora do Brasil? Sim, sim. Fora do Brasil já... Cientificamente? Sim, há muitos anos. Na própria França, na Itália, na Grã-Bretanha, né, no Reino Unido, Estados Unidos. Os óleos têm um embasamento, tem universidades que só se estuda isso. Você poderia, a televisão é pena que o tempo é rápido, mas destacar alguns desses óleos que conseguiram, entre aspas, um status internacional a partir da nossa flora? Da nossa flora, o próprio óleo de laranja, né? Que nós... De laranja? De laranja, porque a flora brasileira, nós somos um dos países maiores produtores de óleo de laranja. Aplicação dele, laranja? Como calmante. Calmante? Calmante e também é um óleo emagrecedor. Eu não sabia. Mais um. Dá tu mais três dicas aqui pra gente. Um outro óleo nosso... Pra emagrecer, hein, gente? Eu nunca soube disso aqui. Um outro óleo nosso é o óleo de eucalipto. Pra um quê? Óleo... Sistema respiratório. Respiratório. Exatamente. Okay. Bom, um óleo consagrado mundialmente é o óleo de lavanda, certo? O óleo de lavanda é considerado o óleo padrão né, da aromaterapia e da aromatologia, o óleo de lavanda. Um dos óleos mais seguros, mais conhecidos, com uma antiguidade em aplicação. É mesmo? Sim, é o óleo de lavanda. Tá. Também um óleo nosso, o óleo de alecrim. Alecrim. Né? Um óleo antisséptico. Tá? Para limpeza, antisséptico, e também utilizado para déficit de atenção, inclusive para crianças. Repete isso aqui, que isso é, eu acho que isso hoje tem uma... Sim, isso aí é uma epidemia, entre aspas. Exatamente. Né? Então, o óleo de alecrim da planta Rosmarinus officinalis, então tem trabalhos científicos, um embasamento muito sério, mostrando resultados positivos para crianças com déficit de atenção e também para terceira idade, mal de Alzheimer e esclerose. Para quem quiser saber mais, se interessar, independente do livro que é editado pela... Pela Laszlo, eu recomendo entrar em contato com a Laszlo. Sim. Que aí tem todas as informações. Isso. O congresso, ele está maravilhoso. Principalmente porque nós temos vários profissionais de várias áreas, médicos, veterinários, dentistas, agrônomos, cada um dando a sua opinião e falando do uso do óleo essencial na sua profissão. Várias pesquisas,
assim, coisas maravilhosas estão acontecendo aqui. Uma abrangência muito grande. Então, mostrando que a gente pode usar óleos essenciais em todas as áreas, né? O convidado desse congresso é o Gumbel, né? Que é esse alemão. Que maravilhoso, vindo com o Sistema dos 13. Tenho muito que agradecer, Fábio Laszlo, por essa oportunidade. E está assim, muita luz, muita energia, muita informação para todas as pessoas de todas as áreas, como eu falei. Então, o congresso está maravilhoso e eu só tenho realmente que agradecer estar aqui.